fácil, porque a Santa Casa é, no nosso concelho, uma instituição de referência para a comunidade, com especiais responsabilidades em apoiar os mais favorecidos e necessitados, procurando dar as respostas sociais que nos são apresentadas diariamente. Não é fácil, mas é um desafio iniciante, porque estamos imbuídos num espírito de bem servir, e porque, acima de tudo, não encaramos como um peso, nem tanto como uma obrigação, mas sim com um espírito de missão que deve nortear quem se dispõe a servir instituições como a nossa. Na Santa Casa da Misericórdia da População, a solidariedade não é uma escolha, é o único caminho a seguir, porque é aquele que nos leva a proteger os mais favorecidos, fazendo-nos avançar para uma humanidade mais justa. É este o nosso compromisso, é esta a nossa missão. Refiro-me concretamente à construção da cozinha e lavandaria de apoio ao lar de idosos, à ampliação do lar, onde se prevê a instalação de uma ala de 6 lugares para cuidados continuados, e às obras de adaptação funcional do edifício escolar da Lomba de Cavaleira, tanto às atividades ocupacionais. Todos estes investimentos só são possíveis graças ao financiamento do Governo Regional, tendo demonstrado total compreensão e disponibilidade para as solicitações que essa instituição tem vindo a sinalizar, com potenciadoras de mais e melhor serviço que prestamos no âmbito da agregação de competências que executamos. Hoje, as Santas Casas da Misericórdia, para além de manter este espírito que vem de séculos, têm um papel importantíssimo na sociedade. Hoje, as Santas Casas da Misericórdia são parceiros privilegiados de qualquer política governamental. Nós podemos fazer uma retrospectiva rápida, o que eram os Açores há uma dezena ou duas dezenas de anos em termos de solidariedade social e os Açores de hoje. A diferença é abismal e, se mérito há governamental, também há um mérito muito grande das instituições particulares de solidariedade social que têm sido parceiros no dia-a-dia na prosecução de uma política cada vez mais próxima das pessoas e que tem sempre os cidadãos em primeiro lugar. Portanto, a Santa Casa da Misericórdia da População é um bom exemplo de atuação junto às populações. Portanto, já tem um número significativo de valências, tem uma grande predisposição para aumentar a sua ação junto à população, certamente poderá contar, como foi dito já pelo Sr. Professor, pelo apoio do Governo Regional.